Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite, boa noite, boa noite. Estamos começando aqui mais uma edição do Dejeto News. Hoje é dia 16 de agosto de 2018. São 23 horas e 30 minutos. Acho que é a primeira vez esse mês que eu começo no horário. Um bom dia, boa tarde, um olá, oi, para você que está assistindo essa edição processada. Processada, transitada e julgada. Vamos dar uma boa noite pra galera que tá aí no chat, que esses aí são corajosos em ver ao vivo essa porcaria, né? Estamos aqui com o Pedro Caldas, o Rafael Tristão, o Raça Esplêndido Questionador, e o Iron Games e o Moza de Alcubo. Só deixa eu compartilhar aqui essa birosca, só um minutinho. Deixa eu fechar aqui as abas de filmes adultos. Acho que agora tá tudo certo, né? Bom, conforme vocês estão vendo aí na tela, trata-se do jogo... É o Gran Turismo 3. Eu esqueci qual é o nome completo, deixa eu ver. Gran Turismo 3... A-Spec. Alguma coisa assim. É, o jogo é uma indicação do Mr. John Gamer, o link do canal dele tá aí no cardzinho, só clicar. E vamos dar uma conferida nessa bagaça. Eu nunca joguei isso aqui, cara. Putz, tem música, velho. Ferrou, hein? Isso aí é flag na hora. Bom, vamos colocar aqui uma música pra acompanhar então essa jogatina, né? Primeiro vou ver se dá pra desabilitar a música, vamos ver. Deixa eu clicar aqui e clicar ali. Vamos aumentar um pouquinho o volume aqui. Deixa eu ver. Tem option. Option. Música. Deixa eu ver aqui. Menu BGM. Ah, vou meter tudo off. Off, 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 off. Pronto. Agora sim. Deixa eu ver aqui. Aqui são as músicas do jogo, né? Não quero ouvir nada disso. Vibração vou desligar também, que eu não gosto nada que vibra. Aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não! Não, cara, o que eu fiz? Eu voltei tudo? Ai, que burro que eu sou, cara. Peraí que eu fiz cagada aqui. Desliga tudo. Desligar a vibração, que eu não gosto dessas coisas. Pronto. Boa. Assim tá tudo certo. Como é que faz pra sair daqui agora? É. Não, caralho. Puta, apertei o botão de novo aqui, meu. Porra, caralho. Eu tô apanhando até do... Até do option. Option. Como é que volta aqui? Ah, voltei. Ó, o Mr. John tá aí, ó. Alguém tá mandando mensagem aqui, deixa eu ver. Se for me xingar, nem vou ler aqui. Ai, caralho. Não sei o que mandaram mensagem aqui, não. Rafael disse que jogou muito GT2, né? GTA, é GT2, Gran Turismo 2, no Play 1. Mr. John tá aí, Old Geek, nunca jogou Gran Turismo. Ó, o Júlio Tiarini, boa noite aí, cara. Ô, desculpa, não deu pra ver sua live do Undead Line, eu vou ver depois gravado. Eu tenho certeza que você mandou super bem. Foi só você desligar que perdeu o controle. Já começou aí, né? Olha o Josenberg, grande Josenberg. Deixa eu ver se dá pra aumentar o volume agora. O jogo ficou sem som, né? É, ficou sem som. Ah, assim tá bom. Vamos jogar um arcade mode aqui. Deixa eu botar uma musiquinha da hora aqui pra acompanhar essa transmissão. Uma música que sempre bom assim ouvir, né, cara? Deixa eu ver aqui. Babá. Aqui, ó. Vamos colocar esse som aqui que realmente é uma.
É tipo um hino assim do Dejeto News, né? Praticamente. Aí sim, hein? Vou colocar um single race. Ela joga hashtag Ocoleste no Xox. Ô, amiga! Ocoleste? Vou colocar no normal aqui. O Dick pensou que fosse. O Dick pensou que fosse o África do Totó. Não, esse aqui é o. É o Dejeto Cocô mesmo. Nossa, como é que é isso aqui, cara? Eu vou ficar dando só start aqui. Vamos fazer de qualquer jeito. Tudo bem, Drica? Stalin Start. Hashtag Ocoleste no Xox. Xox! Seja bem-vindo aí, o Stalin. Eu desliguei todos os sons do jogo, um som burro pra caramba. Tinha que deixar pelo menos o motorzinho, né, pra ver o som aqui do ronco, né? Jogar assim com essa música é mais emocionante, eu acho. Drift? Como é que faz o drift? Olha o Taito aí, ó. Fala Taito, Taitorama, Marcos Costes. Pedro Caldas, essa música parece uma gata no filme. Cadê a gata no cio aqui, ó? Ó, pessoal que tá aí, muito obrigado pela presença. Com certeza, o The Geek, dá uma sensação de velocidade incrível esse jogo. Olha só, tô em segundo lugar, hein? Numa corrida de dois. Não tô vendo nada, cara. O cara tá jogando tudo areia no meu olho, velho. Pô, que sacanagem. Ai, minha amiguinha, corre! Como é que dá o drift aqui? Ah, com bolinha. É, mas eu errei aqui, ó. Uma coisa de marcha ré aqui. Como é que faz marcha ré? É o triângulo. Caramba, não sai do lugar, meu. Deixa eu ver, tem coisa de 4 nesse jogo. Que isso, Júlio? Que mundice é essa, amigo? Ai, Jesus! E aí, Márcio, tranquilo, cara? Você tá bom? Nossa, a distância que o cara abriu, meu. Deu praticamente uma avenida em cima de mim. Ui! Corrida em espanhol é outra coisa. Como é que é? É de quatro. Mano, esse Pedro Caldas é fogo. Vamos fazer o drift, hein, ó. Ih, falhou. E aí, Luiz Felipe? Ah, meu Deus, acabo de chegar e tá tocando. É um hino do Dejeto. Eu devia colocar umas menininhas pra dançar essa música. Cara, por incrível que pareça, eu tô chegando perto do cara, meu. Quer dizer, tirei um pouquinho a distância, né? Um
grandes coisas, né? Mas estamos chegando perto. Ei, caraca, não, para de derrapar assim a minha. Nossa, a porta tá abrindo, ela tá podre. Ah, não é a porta não, é o. É o bagulho que vai atrás do carro, acho que aquela porta abrindo. Né? Que podre que eu sou, cara. Porra, que curva que eu fiz agora, mano? Cê é louco, velho. Tô muito piloto aqui nessa porra. Cê é louco, cachorreira. Deixa eu ver. Luiz Felipe Jorge, eu também sou péssimo nesse jogo de simulador de corrida. Cara, esse aqui eu nunca joguei, velho. Gran Turismo, acho que nenhum eu joguei. Eu joguei o 2, acho que um pouquinho só. Meu primo gostava de ficar tirando carta no jogo. Eu nem sei tirar carta no jogo. Eu já penei pra tirar carta de verdade. Olha lá a curva, hein? Eita porra, mano. Já tô começando a pegar as manhas, hein? Essa música tá me inspirando, assim, me deixando com... Me deixando mais leve, assim, sabe? Nossa, até deu slowdown o jogo. Olha que bonito esse efeito do sol. Cogumelo do sol. Ih! Agora errei. Errei, porra. Ih, cara, cheguei em segundo, ó. Fala, Pedro, tranquilo, cara? Então esse foi o gameplay de hoje. O incrível Gran Turismo 3. Vou deixar de trilha sonora hoje aqui dessa edição, essa música. I Love Beijing Tianmen. Deixa eu ver aqui. Se não fosse da Polyphony, esse jogo também seria lançado pro Switch. É de 2011? Mal que ele pergunte, Mozart. E aí, Lucas, tranquilo? Deixa eu ver quem mais que chegou aí, que eu não estou vendo. Que eu... Opa, Cristiano, tranquilo? Salve pra você aí. Pô, o pessoal também pega pesado aí no chat, hein, meu? Cara, vamos mudar aqui de assunto, né? Vamos tirar aqui do jogo e vamos pra leitura de notícias. Faz aquele merchanzinho do VGDB básico, né? Cadê aqui, ó, VGDB? Conheça o VGDB, Videogame Database, um museu virtual dos videogames, totalmente em português, com informações sobre todos os consoles e seus jogos. Visite o site no www.vgdb.com.br. É isso aí, turminha, Videogame Database. Deixa eu botar aqui a música de volta. Aqui no Videogame Database, todo dia tem cadastro de jogos novos e também tem a lojinha do VGDB, onde você pode encontrar camisetas transadas, muito maneiras. Genesis Does What, Nintendont, Jaguar, Phantom System. Acho melhor não falar muito Jaguar, não, senão o pessoal desanima, né? Tem aqui Super Irmãos e além disso também tem os jogos para Sega CD 32X. O Surgical Strike. Deixa eu abaixar um pouco essa câmera que eu tô cortando minha cabeça. Então é isso, pessoal.
Videogame Database, amiguinhos. Bom, ontem eu fiquei devendo aqui de comentar aqui Vou ler o que tá escrito aqui, que o Mozart escreveu a resenha, a análise do Mega Man X Legacy Collection 1 and 2, 1 and 2, jogo que saiu aí no dia 24 de julho. 24, lembre-se, sim, todo mês tem dia de pagar o sindicato, né? E é o seguinte... Deixa eu ver aqui, ele fez uma análise bem detalhada aqui, né? E vamos resumir aqui rapidamente, dizendo que nota que o Mozart deu. Ele deu nota 7 de 10, então essa daqui é o meu comentário a respeito desse jogo maravilhoso que saiu nessa coletânea da Capcom. Não, brincadeiras à parte, dá uma lida aí depois, vou deixar na descrição do vídeo, onde tem toda uma série aqui de detalhamento. Então acho que tá bem bacana essa resenha aí. E tem outra também que o nosso amigo aí, o Luiz, também escreveu. Deixa eu pegar aqui, ó. Ai, monadinho. Esse jogo da Capcom eu quero pegar nessa coletânea, mas... Só é com uma promoção, né? Tá meio carinho ainda. Cadê aqui? QD. Tá pesado aqui esse site hoje, mano. Não sei o que acontece. Ô, desgraça. Aqui, pessoal. O nosso amigo Luiz Felipe, que tá aí, ele escreveu um texto bem legal falando sobre The Last of Us. Ele diz aqui, 5 anos de The Last of Us, o que esse título nos trouxe? Então ele destrincha ali um pouquinho, falando sobre a história do jogo, a jogabilidade, que mais, a parte da trilha sonora. Então ele fez um review bem legal, link também vai estar na descrição, certo? Deixa eu ver aqui. O Mozart disse que Godoy vai lançar 79 modelos de camiseta na BGS. Eu não duvido, hein, cara. Lucas disse que viu um Jaguar na Game Tech Zone. Tava vendendo ou tava em exposição lá, o Lucas? Ele também perguntou, tem um merchan gratuito da Starland. Então, Starland, cara, tem uma parceria com o VGDB. Você clicando no banner lá, você acaba ajudando também o nosso amigo. Nosso amigo Jaguatirica Man. Brez Stark. Opa, seja bem-vindo aí. Acho que eu nunca te vi aqui, cara. Seja bem-vindo ao canal. Se é a primeira vez que você tá vendo essa live aqui, é sempre meio merda, assim, mas a gente se diverte aqui, né? Principalmente lendo os comentários da galera. Deixa eu ver aqui. Old Geek, meu The Last of Us travou. O jogo mal chega na tela título. Ué, que estranho, cara. Então, Old Geek, tem um Mega Man X Collection, só que ele é diferente, né? Essa versão aqui do que saiu agora pra essa geração, né? E pra computadores, tem umas versões de jogos diferentes e tal. Eu acho que o Mega Man X 3, por exemplo, não é a versão que tinha saído pra Play e pra Sega Saturn. Acho que é a versão de Super Nintendo, né? Mas enfim, aí o Mozart aqui dá uma analisada aqui na bagaça toda. Além dos novos modos também, né? Então é um modo legal, assim que você enfrenta dois chefes ao mesmo tempo. É bem da hora. Ó, 64-bit gamer, seja bem-vindo. Ô, Preston Stark, seja bem-vindo mesmo, viu, cara? Se tiver alguma coisa pra comentar aí, se quiser compartilhar alguma notícia também, fica à vontade. Deixa eu ver aqui mais... Eu nunca entendi por que o... Não sei se já saiu, né, mas aquele Rockman Bass chegou a sair coletânea. Acho que saiu sim, eu tô falando besteira. Saiu sim. Deixa eu ver, Júlio Tiarino, o site de ISOS Zone não disponibiliza mais fãs. Putz, e ISOS também? Não. Luiz Felipe, eita, você gostou mesmo do meu texto? Mas ficou bom, cara. Quando é coisa boa, a gente divulga, né? Aqui no Humble Bundle, tem um jogo de graça aí. Trata-se do jogo chamado Orwell. E tá aquele velho esquema, né? Deixa eu ver se dá pra copiar e colar isso aqui. Vocês já aproveitam e pega. Rockman Forte só saiu no GBA. Ah, é, tá.
Mas Stark, faço lives direto do PS4. Estou ansioso para o lançamento de Resident Evil 2 Remake. Quero pegar ainda na pré-venda. 64-bit. Acabei de terminar o Vanquish. Poxa, preciso jogar o Vanquish, cara. Platinum Games manda bem demais, né? Ah, Júlio, eu acho que é só uma coisa temporária. Vocês lembram quando o Mega Upload derrubaram, velho? Depois voltou, né? Ficou uma manhaca, mas voltou. Mas aí começaram a surgir outros esquemas pra fazer download, né? Bom, então aí tá o link pra vocês aí do chat pra pegar o jogo Orwell de graça aí no Humble Bundle. Basta você ter uma conta, né, no site, aí você adiciona o jogo no carrinho e dá um checkout. Aí você vai pagar a exorbitante quantia de $0. E tem um outro jogo aqui, eu não sei se tá valendo ainda. Trata-se do jogo Blood Sports TV. É daqueles sites que você tem que cumprir metas aqui, só que esse aqui tá facinho. É. Você tem que seguir o Immortal The Gamer no Twitter, assinar a newsletter do jogo do Immortal Unchained, assistir o trailer do Immortal Unchained e o último é... Eu não lembro o que era o último passo, mas é coisa simples também. Acho que era checar o e-mail. Então, basicamente, você tem que cumprir essas três primeiras. Essa quarta aqui é facinha. Não que as outras não fossem também, né? Fala, Cristiano Casselli, tranquilo, cara? Deixa eu ver aqui. Old Geek. Eu acho estranho a Capcom lançar todos os games do Mega Man em uma única mídia numa geração 128 e agora na nova geração eles dividem em dois volumes. Ah, pra ganhar mais, né, cara? Com certeza, né? Sem sombra de dúvidas. Deixa eu ver o que eu tinha separado aqui. Eu separei há um dia atrás, cara. Bom, vamos comentar rapidinho aqui. O Nisha Gamer tá falando aqui. Peguei o bagulho errado. Essa edição limitada, bem bonitinha aí de Metro Exodus. Olha só, tem uma steelbook aqui. Mas o legal é que parece que tem um alto relevo aqui, então ficou um efeito bem bacana. Quanto que vai custar essa bagaça? Não tem preço. Mas tá aí, tem esse steelbook aqui que eu acho bem, bem legal. Steelbook eu acho um colecionável legal. Inútil, né? Mas é legal. Dá pra ficar admirando o trenzinho vindo aqui, ó. Ouvindo o Raul Seixas e tal, né? Deixa eu ver o que mais que eu separei aqui. Deixa eu ver. O que é isso aqui? Ah, tem um jogo bacana que vai ser distribuído no Ocidente. Que é um jogo da franquia Touhou. Trata-se de Touhou Luna Knights. É um Metroidvania. Deixa eu abrir aqui, ó. Pra vocês verem a crocância da pixel art. Aí você controla essa menininha que tá aqui, ó. Parece ser bem legal isso aqui. Já tem, acho que, disponível na Steam. E vai custar $12. Deixa eu ver quanto que tá aqui na Steam brasileira. Se carregar, né? Carrega, desgraça. Tomando meu suquinho aqui. Não tem preço ainda, mas vai estar disponível dia 20. Daqui 4 dias. Mas é bacana, achei bonito os gráficos desse game aqui. Deixa eu ver o que mais que eu separei. Também tem aqui a notícia do Nisha Gamer falando que a... Pô, tá demorando pra carregar os negócios hoje. Vou até dormir um pouco, ó. Aí. A THQ Nordic adquiriu aí a IP do Time Splitters. Pô, Time Splitters é um jogo legal pra caramba. Joguei na época do Play 2. Principalmente não, acho que eu só joguei o Time Splitters, o Future Perfect.
Aí tem. Ele é um FPS bem interessante, porque tem uns lances de humor também. Aí, tipo, o personagem que você controla, ele se encontra com ele mesmo em alguns momentos. É bem divertido. Lembra até o Riddick, né? Se for o Vin Diesel, né? Esse caracão. É um jogo bacana. Vamos ver o que a THQ Nordic vai aprontar aí, né? Já que adquiriram a propriedade intelectual. Mas é um jogo bacana. Dá até vontade de jogar de novo. E para finalizar, não sei se já. Isso aqui já acabou, né? Esse embargo aqui, mas. Lá na China, diz aqui o Anime News Network, que lá na China os caras mandaram suspender, né, a venda do jogo Monster Hunter World. Aí diz a notícia que lá na China eles criaram um departamento para poder fiscalizar essa parte de games e o jogo da Capcom não preenchia os pré-requisitos, né? Aí quem tava distribuindo por lá era a Tencent. Aí os caras que fizeram a pré-compra, eles tiveram que. Eles nem puderam pegar o jogo, né? Então, basicamente, a empresa que tava distribuindo por lá, que é a Tencent, tava devolvendo a grana pros caras. Mas, cara, que gozado isso aí, né, meu? Na China proibia as coisas e tal, e pá, né? O pessoal tá na mó febre jogando esse game aí. Não sei se a galera do chat aí curte também. Deixa eu ver aqui. Aqui, o Mozart disse que Horizon Chase sairá para Switch e Xbox One. Olha que legal! Luiz Felipe, a protagonista desse torro vai ser a Sakuya? Deixa eu ver aqui. Isso mesmo, aqui ó. O vampiro de Scarlet Devil Mansion, Remilia Scarlet. De repente enviou sua empregada, a Sakuya Isayoi, para um universo paralelo similar a Gensokyo. Então acho que essa menininha aqui vai ser a protagonista do jogo. Luiz Felipe. Caramba, Time Splitter vai voltar. Opa, legal, Mozart. Vou dar uma conferida lá. O canal do Mozart é legal, hein, pessoal. Dá uma conferida. Pelo caso da Capcom, eu não tenho o selo Ursal de qualidade. Ai, caralho. Prez Stark, quais são as suas expectativas em relação a Resident Evil 2 Remake? Ah, não tô criando muita não, cara. Mas o pessoal do chat aí que curte mais aí. Vídeo Luiz Felipe, ele é um grande fã aí de Capcom, ele com certeza tá com umas grandes expectativas aí, né? Meu canal só não é mais sujo que esse debate hoje. Pô, preciso ver, cara. Tá tomando debate pra governador, né? Eu acho que em todos os estados aí, né, tá rolando algum debate. Putz, acabei estourando aqui o tempo aqui. Vamos fazer aqui um afu rapidinho. Este vídeo é um oferecimento. Use o código de cupom DGDC e ganhe descontos. Uafu, uafu. Bom, a notícia do bônus é o seguinte, né? Quem lembra de Buffy, a caça a vampiros? Diz aqui. Uma notícia triste que a Dark Horse deixa de publicar as HQs de Buffy e Firefly. Que estranho a Dark Horse parar de publicar um título, né? Longos anos passaram desde que o seriado Buffy, a Caça a Vampiros, terminou em sua sétima temporada. E a Gangue Scooby saiu de Sunnydale para enfrentar as forças do mal ao redor do mundo nas histórias em quadrinhos publicadas pela Dark Horse. Produzidas por diversos autores, inúmeros artistas, inclusive o próprio Joss Whedon, criador e produtor do seriado. E foi justamente o Whedon, em entrevista exclusiva ao CBR, que é o. Comics. Ah, esqueci. Comics. Blá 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 blá. Ah, anunciou o fim da parceria com a Dark Horse. Segundo ele, a Fox reclamou os direitos da personagem de volta. Pera, se a Fox reclamou, então quer dizer que vai pra Disney, né? É isso? O estúdio também retomou a propriedade de Firefly, outra criação de Whedon, cujos novos quadrinhos sairão pela Boom Studios.
Isso não significa que possíveis futuras HQs de Buffy sairão por lá também, pelo contrário. Entre diversos outros assuntos, o Edon deixou claro, tirar Buffy da Dark Horse foi decidido pela Fox. Portanto, a nova temporada em quadrinhos será lançada, a 12ª será a última. E o Edon prometeu que esse será um término, que o término será digno. Algo que concluirá adequadamente os 20 anos de Buffy na editora. Aí tem mais coisa aqui que envolve e tal, e comenta um pouquinho sobre esse lance com a Disney e Marvel e tal. Aí vocês curtiam Buffy, cara? Buffy era gostosinha, né? Deixa eu ver aqui mais, aqui ó, Papito Zone. Josenberg, eu assistia muito a série, era bem legalzinha. Mozart Jacobo. Alô, alô, teste. Vou ver se tá voltando aqui. Aí, acho que voltou, hein, pessoal? Voltou. Aí, voltou. Fiquei preocupado, pessoal. Bom, pessoal, então vamos encerrar aqui essa parada, né? Engraçado, tá caindo pra caramba a conexão aqui em casa, né? Vamos então aqui pra parte da invasão, pra gente não estender muito o programa de hoje, né? O gato tava mastigando o fio da internet, foi quase isso, velho. Eu nem chutei aqui, hein? Vamos pegar aqui então os canais que estão fazendo live agora. Deixa eu ver aqui, opa, o Vicimax tá com 12. Pô, vamos invadir o Vicimax lá, cara. Vou pegar aqui o link dele. Tá jogando Takeover. Takeover é legal, hein? Deixa eu tirar aqui o som do jogo aqui, ó. Vamos lá. A live caiu. Xoxa infatil. pode ser essa daí mesmo. Takeover é uma música do Mr. Big, eu não sabia não. É uma música boa? Vim pelo hino, K4 também. Não. Valeu, galera. Obrigadão. Hoje é uma livezinha de leve, só testando aqui. É o Júlio também chegando aí. Invasão do Jorge também. Eu fui penetrado duas vezes, amigo. Ui, danados. Obrigado, turma. Tamo de volta nas lives aí. Penetração dupla. Mas é imundo, né, esse cara. Puta merda. Bom, então eu quero agradecer aí o 5 Minutes, o Road Geek. 5 Minutes chegou no final aí, cara. Mas obrigado pela presença. O Road Geek, o Juliano Passaretti, o Raça, o Mozart, o Pedro, o Prez Stark. Prez Stark aí, seja bem-vindo aí, né? Espero que goste do conteúdo do canal. A gente não faz só live, tem outras coisas que tem aqui. Raça Esplêndido Questionador, Juliano, o Cristiano também estava aí, tanto o Casselli quanto o Comune, obrigado pela presença de ambos, o Moses, o Júlio Tiarini, Luiz Felipe, quem mais estava aí? 64-bit Gamer, Lucas Agrícola, Lucas Bobs, quem estava lá no início, o Rafael Tristão, Iron Games e o Mr. John Gamer. É isso aí, muito obrigado pela presença de todos. Amanhã a gente traz aí mais gameplay, notícias e vamos acabar aqui essa transmissão aí. Falou, gente, um forte abraço e fui. Ah, cara, deram uma melhorada nas fases mesmo, hein? Espero que até a versão final fique louco pra caramba. É, mas eles não negam que é inspirado não, viu, Dick? O Kotar perguntou na verdade, né? Tá bem inspiradíssimo, no nível máximo, digamos assim. Parece um clone do